Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Bida, seja todo mundo muito bem-vindo a mais uma transmissão aqui da Twitch.tv Barbidado. Estamos começando o dia hoje da DreamHack Winter 2014, é o último dia entre e temos a partida da semifinal entre Virtus Pro e Ninjas em Pijamas. Virtus Pro que ficou em primeiro colocado do seu grupo, derrubando Nave, e enfrentou o Penta Sports nas quartas de final. Chegou agora a grande final, a semifinal, com bastante moral para enfrentar o Ninjas em Pijamas. NIP que ficou em segundo do grupo, perdendo para o LDLC. Chegou às quartas de final, venceu por 2-0 a equipe do Hellraisers. E aí chega também a semifinal. E o pessoal apostou mais no NIP, hein? 55% dos votos foram em direção ao NIP, enquanto 45% foi em direção ao Virtus Pro. Primeiro mapa, Nuck, de escolha do Ninjas e Pijamas. Eles estão querendo... Eles estão querendo trazer esse mapa de volta, que jogavam muito antigamente, em 2013, e também no início de 2014, junto com a Train. E o Virtus Pro tem a vantagem de poder escolher o lado. E eles começam de CT, que é o lado vantajoso do mapa. Então começa a partida. Os poloneses do Virtus Pro. Do Taz, Neil, Pashas, Nex e Biari. E os suecos do Ninjas em Pijamas com Freiberg, Exist, Get Riot, Forest e Makelele. Também chamado de Exen. Também chamado de Eterno pela foto que ele tá usando na Steam. Snex vai marotando aqui. Vai deixar passar o primeiro jogador, tentando acertar o Forest. Errou os tiros, vai passar os dois jogadores em mira dele. Vai tentando derrubar o Freeberg e consegue fazer sua fuga. Enquanto isso, o Neo já é forçado a se movimentar. O Snex conseguiu finalizar o primeiro lá fora. O Neo só tem uma bala, só que aí acaba caindo logo em seguida pro Makelele. Começa bem no Virtus Pro, depois o Nip sai de volta. Mas o Biel tá muito bem aqui dentro do bomb site. Consegue duas eliminações, fica sozinho nas mãos do Forest. Errou a granada, que poderia ter sido muito boa pra cima do Biel. Taz aparece agora para dar cara junto com seu parceiro. E o Forest tá muita desvantagem. Ele tá com uma arma que não é muito bacana para enfrentar jogadores de longe. Tentando cravar um duelo. Tá preocupado com as costas. Tem 30 segundos apenas de round. E pelo jeito o round tá na mão do Virtus Pro. A não ser que o Forest não conseguiu. Não conseguiu fazer milagre. Virtus Pro sai na frente com um round. 1-0 do Pistol Round CT. Cara, curiosíssimo. Curiosíssimo esse esquema de o CT vencer Pistol, cara. CT vencer Pistol na Nuck sempre foi muito difícil. Por mais que o mapa seja bastante CT, ele... O Pistol Round sempre foi terrorista. Eu já mencionei isso várias vezes. Porém, durante esse campeonato especificamente, não... Eu acho que não teve nenhum TR que venceu o Pistol, cara. Não sei se o CT estão se posicionando melhor. Ou se... Né, os TR estão vacilando, cara. O Pasha já levou dois jogadores lá fora. Tem o Exist e o Get Right ainda vivos. Get Right vai procurando algum CT vacilão. Buscou uma Scout. Não, é o Exist esse. O Get Right tá lá dentro do miolo. Fazendo papel de sozinho lá pra dominar essa região. Vai vindo pra cima do Neo, que também tá sozinho na rampa. Boa, HE, vai dar cara com sua MP7, mas não consegue finalizar o Get Right. Cai também lá fora o Pasha pro Exist. Mas ainda tá 1x3. O Exist vai vir agachadinho. Matou os Nex. Nice HS pra cima dele, só que o Biel já tá na cola dele. Vai pular com o Exist. Se ele pular, tem chance de matar, muito boa. Mas errou o tiro. Existe Biel. E aí... O Tassi chegou pra finalizar a parada. Tava demorando pra jogar, mas o Biari fez um bom trabalho pra atrapalhar o Exist. Então, 2-0 por enquanto essa partida. Vida, cadê o som do jogo, cara? Tá com som no jogo. Tá baixo o som do jogo? Ah, tá um pouco baixo, sim. Tá um pouco baixo. Agora vê se tá muito alto, se tá tranquilo. Pra mim tá bem alto. O pessoal tá falando, pô, Bida, tá atrasado tua stream, cara. Por que tanto delay? Eu não coloco delay nenhum, galera. O delay é exclusivamente da GoTV. Enquanto na stream oficial os caras estão direto do servidor, na tua spot e fifularem, a gente tá assistindo pela GoTV. Então existe um pouquinho de
atraso com relação a isso. Tá alto. Vou baixar um pouco mais o volume. Melhor? Vamos ver se tá melhor agora ou se tá muito baixo. Beleza, então. Então 3-0, Vitus Pro vencendo o round de pistol. Fez mais do que a sua obrigação de fazer os outros dois rounds, ainda mais por ser Nut, cara. Mas se fosse outro mapa, nem sempre uma obrigação. Às vezes os terroristas conseguem garantir um forçado. Mas Nut é muito complicado, cara. Nut é muito complicado, é muito CT o mapa. Historicamente, mais CT do CSGO até chegar a Cobblestone e Overpass. Hoje em dia, meio complicado a situação. Forte cravada da mira só no jogador do Pardal, mas já recua daquela região o CT. Enquanto isso, a última contratação do Niptal tem abriu rampa. Agora o Snake lá fora. Faz uma smoke para tirar a visão dele. Chama atenção lá para fora enquanto o Nip praticamente inteiro está no miolo. Nel faz seu molotov, flash também, vai dar a cara com ela, conseguiu apresentar o primeiro, cegou muito o Akili, mas o Akili cego mesmo, consegue a eliminação. Get right no miolo, tentando buscar o Biari. Tentando vencer aqui na marotagem contra o Forest, passou o metrô. Eliminado o Get right, percebendo que o Nip tinha passado inteiro pela rampa e o Forest por fora, então tá sozinho o Get right no miolo. Cai também, agora desiste. Deixa só o Makelele, 3% de HP. Não é o suficiente para derrubar o time inteiro, né? 4 jogadores do Virtus Pro. 4-0 para eles também. Começando de CT. Cuidado, eu acho que o som do jogo ficou 0,01 decibéis abaixo do som aceitável para uma partida. Meu lutador, mil desculpas, cara. Com certeza é um ultraje isso. É. Valor de produção muito baixo aqui da Twitch.tv Barbidado. Enquanto os jogadores vão fim de passagem fora, Snacks vai se aproveitando para pegar umas kills. Não tem como fugir dessa granada, kill existe. Maquilê. Tá lá fora, tomou uma só. E o round é mais uma vez da equipe do Virtus Pro. Não tem nem o que fazer o Get Right. Ele é bom, mas ele não é mais aquele monstro que vencia os seus 1x5. Faz barulho no miolo, o pessoal já vai convergindo em direção aonde ele tá. E ele errou, pô. Então, por enquanto, Virtus Pro superior. Muito superior, 4 kills dos Snacks nesse round. Vamos ver como é que tá o tab aqui. 7-1 Snacks lá fora. Só morreu aquele pro Exist. 7-0 pro Bialy. 5-2 no Pasha. 4-0 no Task, que jogou muito ontem. E o Nel ficou 2-3. Makelele 2-5. Exist 2-5. 1-5 no Forest. 1-5 no Get Right. E 0 frags no Fryer. Cara, em 5 rounds foram 6 eliminações apenas do Nip na partida, cara. Além de eles estarem perdendo o jogo, eles estão perdendo o jogo de muito. Não tá sendo perto, não. O único round mais próximo foi o anti-eco do Exist. Enquanto o Akele crava a mira lá fora, esperando que o Snex dê a sua cara aqui no vermelho. E o Snex deu a cara na hora que ele tirou a mira, botou de volta e consegue a eliminação. Sai na frente, finalmente sai na frente nos pijamas. Só que o Freebag já tomou bastante dano com uma molotov lá no rádio. Baixa marotado aqui na B2. Taz e Biari na B1. Onde é que tá o Neil? Embaixo do Cat. Nip já chega, já converge aqui na frente do metrô. E tá com a vantagem desse bomb site. Tem o bomb site bem inteiro sobre o seu controle. Vai poder plantar C4, a não ser que o Pasha possa atrapalhar. Lá vem o Pasha, encontrou o primeiro jogador e se escondeu. Vai sendo a pedra do sapato.
a smoke na cara dele pra impedir que ele mate qualquer pessoa. Demorou um pouco pra fazer molotov, já era, o plant já foi feito. Enquanto isso, agora o Freeberg acaba sendo eliminado, sobra sozinho, Forge contra 3, vai pra finalizar o da rampa. Se ele pegasse o da rampa, tinha grande chance de ganhar esse round, porém não pegou. Não pegou o da rampa naquele momento e custou caro. Foi eliminado pelo mesmo jogador que estava na rampa e o Nip chega ao seu sexto round derrotado. 6-0 Virtus Pro no início de jogo aqui na NUC. Por enquanto, a escolha do Nip tá sendo muito ruim. Por quê? Por que que as equipes têm fugido tanto desse mapa, cara? Nos últimos campeonatos e nesse tem voltado, cara. Eu não sei por quê. Nos últimos campeonatos grandes CSGO, eles sempre têm vetado o NUC. Quando tinha trem, vetavam bastante a trem. Vetavam muito o Cobblestone, Overpass. Não por serem mapas ruins, mas por serem mapas que são desbalanceados, cara. E quando você escolhe o mapa, você é o oponente quem escolhe o lado que vai começar, né? Não tem round de faca. Então isso faz com que as equipes tendem a não querer jogar esse mapa. Mas nesse campeonato especificamente, teve vários jogos na NUC. Teve vários jogos no Overpass. Acho curioso isso. Olha, mais uma caixa vencida aqui na minha stream. O Emerson falando. Boa, Emerson. Parabéns, cara. Derrubando uma caixa. Dropando uma caixa, na verdade. Quem quiser. Quem não sabe, aqui na stream você pode ganhar caixas do CSGO. Só você tá. Eu ia dizer seguindo a stream. Não. É só você tá com a tua Twitch ligada com a Steam. E assistindo aqui na Twitch, você pode ganhar drops. Forte embaixo do Cat, vai tentando abrir. Vai dando de frente com o Pasha e acaba perdendo a trocação. Cai também, ao mesmo tempo desiste. Get Right deixa C4 na B1. E aí só o Freeberg. Consegue duas eliminações. A segunda dela sendo bem bonita para cima do Taz. Mas o Pasha estava também no Cat. Não esperava por isso já o Freeberg. 7-0 pro Virtus Pro. Fácil, fácil desse momento. Vida, por que que o meu GoldTV não parece o Raio-X? Seguinte, cara. Aqui na DreamHack vai ter o controle. Você pode mexer aqui nos controles que os caras têm na tua GoldTV. Aqui eu posso mexer se eu quero que eles operem minha câmera ou não. Aqui eu mexo se eu quero ouvir a voz deles. Aqui eu mexo se eu quero que eles controlem meu raio-x. E aqui eu mexo se eu quero que eles, que quando eles apertem tab, parece tab pra mim também. No caso, pra você ligar o raio-x, você aperta X. Então você desliga aquele negócio, aperta X, que vai aparecer o raio-x. Enquanto o Nip vai fazendo entrada no B1, finalmente vai fazer uma boa entrada, consegue uma, duas eliminações aqui o Freeberg. E acaba caindo, só que uma queda dele também traz o kill pra cima do Pasha. E vira 3 contra 2, como um set A dominado pela equipe do Nip Gema. C4 sendo plantada, enquanto o Neil sai de dentro do duto, pega essa eliminação, quase acerta a cabecinha do Forest e o Snacks não consegue. Ele levou agora o Get Right, é 1x1. 1x1 entre o Snacks e Forest. E ele sabe exatamente onde estava o Forest. Forest pulou da granada, quase que foi eliminado pelos Nex, tentou pular pra dentro da casa. Não sei o que ele tá tentando fazer. Puxou a sua USP, agora dá no P, quase acertou de novo a cabeça dele, tá passando muito perto. Forest que vai ganhando tempo, mas não vai ganhando o round. 8-0, Virtus Pro consegue o redomínio. Os Nex ganhando assim 1x2. E cara, gostaria de ter... prever a gravação ao vivo do local, cara. Galera deve estar muito em prantos lá, pessoal. Que é da Suécia, né? Esse campeonato tá rolando na Suécia. Então, com certeza, a torcida pro Nip é muito maior. Mas 8-0, cara. O pessoal que acha que o jogo já acabou, galera. Olha, não sei se vocês estavam aqui, mas em 2012, 2013, né? No início do CSGO, onde o Nip era muito bom na NUC, ele tinha uma equipe que era, né, a única equipe que chegava, a segunda equipe melhor do mundo, vamos dizer assim. O Nip era o melhor do mundo, mas a segunda equipe era com certeza o Very Games, né, o Very Games que depois se tornou Titan. E o Very Games, ele de vez em quando jogava aqui na NUC, começava de CT, conseguia 12 rounds, 13 rounds no primeiro half, e o Nip conseguia virar o jogo.
Então é importante que o Nip consiga mais uns 3 rounds, uns 4 rounds. Se conseguir isso, cara, se o Nip conseguir trazer também de volta o que eles faziam no ano passado, eles podem ganhar essa partida, sim, senhor. Pasha marotado, vai tentar impedir o plant. Abriu a porta, encontrou o Gatchwatch, mas o Gatchwatch plantou no lugar que ele não esperava. Bom tiro no Aquilê. Gatchwatch buscou mais um, só na turma nas mãos do Tasso. Tá vindo aqui pelo metrô, encontrou o Gatchwatch, ele não viu! Não viu o Gatchwatch no meio da smoke e sai. Então, o primeiro round do Ninjas em Pijamas. 8 a 1 agora a partida, mas o Virtus Pro tem dinheiro pra comprar tranquilamente esse round. Porém, no próximo round já vai ficando mais complicada a situação. Só os Necks e o Pasha estão com dinheiro sobrando. Os outros estão complicados. Tem que lembrar que a NIP não é a mesma. Pois é, cara, não é a mesma, mas teoricamente é melhor. Né? Teoricamente é melhor porque o Makelele tem sido o melhor jogador do que o Faithfly. Então ele tem capacidade de ser melhor do que aquela época. Problema é, acho que não é nem o NIP que não é a mesma. Acho que o problema é que as outras equipes que nós. Não são as mesmas. Não, o Virtus Pro não é o mesmo do que estava no início do jogo, no início do CSGO. Eles estão muito mais confiantes, muito melhores e mais entrosados. Chegaram ao nível do NIP. O NIP não conseguiu acompanhar o crescimento das outras equipes. Pasha encontrou lá fora o Forest. O Virtus.pro tá tendo bastante sorte na hora de dar cara aos jogadores. Ou o timing correto, né? Não posso botar tudo na sorte. Tem um pouco de timing. Mas várias vezes os jogadores do Virtus.pro estão dando a cara nas... na hora que o Dunip puxa uma flash ou tá despreparado para entrar por algum instante. Vamos ver. Tá escondido dentro do bomba da Sage B2. Mas olha só, o domínio lá fora do NIP é sempre muito complicado. O Virtus.pro fica preocupado de todos os lados. Onde pode estar acontecendo os kills, enquanto o Tass está aqui dentro do site B. Neo, na rampa, vai pescando os kills, pega um, o Pasha também busca um, mas caem dois jogadores também do Virtus Pro. Dentro do bomba site continua o Tass, vão fazendo smoke para querer plantar C4, o Tass vai tentar impedir o punch, consegue impedir o punch, consegue garantir o round, porque ninguém checou o bomba site antes. Ou não, conseguiu. Consegue garantir o round, achei que ele podia ter sido eliminado pelo Exist, mas nada feito. Ninjas e Pijamas volta a perder. O round vai ter que fazer eco nesse momento. E é 9-1 já na partida. Muito boa vantagem da equipe polonesa para cima da equipe sueca. Pessoal que está aqui pela stream, você está liberado para também ganhar essas caixas do torneio. Então, é só assistindo por aqui pela Twitch você pode ganhar. Brita, não tá aparecendo as armas dos players. Vamos desbugar aqui de novo para que apareçam todas as armas. FBR consegue a eliminação para cima dos Necks. Pasha aqui fora, tá meio fora de posição, aberto para todos os lados. Enquanto o Bialha busca o primeiro. Busca o segundo, vai buscando o terceiro também, não. Não consegue acertar o Forest. Pasha vem que nem um louco agressivo para cima. Do Forest consegue derrubar o primeiro jogador. Mas o Freeberg devolve o kill importantíssimo. O Freeberg crescendo na partida. Ele que não tem sido um monstro nesse jogo como ele foi nos outros campeonatos. No jogo não, nesse campeonato. Mas as coisas mudam. Tá aqui fora! E o Freeberg tava esperto para buscar ele na saída do terra. 4 kills pro Freeberg num round eco do Ninjas e Pijamas. E foi. Sabe por quê? Aquela arma que guardou o NIP no round passado. O Taz, né, se escondeu atrás do bomb site lá no bomb site B, aquele momento. Aqui, mais ou menos aqui. Taz se escondeu atrás do. Enquanto o Freeberg se escondeu no metrô. O Taz não tinha como buscar ele. E a arma guardada pelo Freeberg acabou com o jogo. 4 kills. Muito bom. Vida que comanda isso para desbugar a arma, cara. É só você gravar uma demo e parar, né? Você põe para gravar, finge que vai querer gravar a demo e cancela, que ele já atualiza. Então é recorde. Pasha conseguiu uma eliminação aqui pelo cat, tirando a vida do Freeberry.
Enquanto isso, forte, tá de WP lá fora, tentando buscar. E, cara, a eliminação do Freeberg é muito importante, cara. Olha, 12 frags do Freeberg. Tem 3 vezes mais que o Forrest, 3 vezes mais que o Get Right, 3 vezes mais que o Exist. Os três jogadores juntos fazem o que fez o Forrest, o Freeberg nessa partida. Acho que nem isso, né? Os três juntos não conseguiram ganhar um round como fez, como ganhou sozinho o Freeberg no round passado. Mira cravada no catch, quase que o Forrest consegue ter uma olhadinha, dar uma olhadinha no Nel. Que recua a tempo. Enquanto isso acaba a Smoke Terra, 20 segundos, vai entrando o Makelele por aqui, consegue eliminar o primeiro jogador, vai levando o segundo, só que não! E olha, atrás do Makelele tinha o Get Right que foi eliminado pelo Taz, segundo amarelo naquele momento. Sobra sozinho o Foch, e agora quem vence o Echo não, né? É forçado, forçou o Virtus pra esse round e deu muito certo para ele, mais uma vez um forçado, encaixando, garante o décimo ponto, 10 a 12 nessa partida. O Freeberg tava 0-5 e agora tá com 12 frags, exatamente. Eu falei que ele tava com 0-5 naquele momento. Não tinha clicado e acordou. Ele que, na minha opinião, foi o melhor jogador do torneio anterior, da ESL One Cologne, salvando o NiP inúmeras vezes. Enquanto o NiP vai vindo em direção a B2. Conseguiu eliminar o Neo! O Exist do rádio. Snex já crava aqui a mira na B2, enquanto isso o time do NiP já está dentro do bom site B. BR tentando impedir o plant por dentro do duto, enquanto o Freeberg vai buscar nas costas do Taz. Onde está ficando complicado. Freeberg vai procurar o kill por cima do Pasha, nada feito. 3-2, existe no vidro. Makelele está preso no metrô falso. Os dois jogadores não vão poder trabalhar juntos. É que a gente viu primeiro, tentando finalizar os Snex. Não consegue. A Smoke tá na frente do Makelele, mas não tanto. Ele consegue ver ainda a C4. Tá aqui dentro. Defusou a C4. Agora o jogador CT, ele vai querer sair. Ele não sabe o que tá acontecendo. Ele ficou preso no meio da Smoke. E vacilo. Vacilo do Makelele. Agora conseguiu depois eliminar os Nex, mas já era tarde demais. Ele tentou, né, fazer uma jogada bonita, mas não precisava jogar essa flash na parede. Ele podia ter simplesmente jogado uma flash no chão com o botão direito do mouse na frente dele, já que não tinha, já que tinha uma smoke gigante na cara dele, então o jogador ia ficar cego de qualquer forma. Ou podia tentar acertar o tiro no meio da smoke. Não fez nenhum dos dois. Ele acabou se virando e na hora de escapar do metrô não conseguiu achar a porta. Smoke do Fryer. Smoke do BI também por aqui para segurar o bom site já. Enquanto entra o NiP por ali. Entra dois jogadores cegos para cima do BI. Ele pega os dois. O Tass busca dois da Smoke. E facilita bastante aqui no NiP. Os pijamas tentaram avançar quando estava muito bem smokado. Vamos sitear, não conseguiram passar da porta e vai complicando. Vida, por que que às vezes dá uma travada? Cara, provavelmente a tua internet tá travando a Twitch, não tá, não é não? Porque aqui tá tudo tranquilo, eu acho. Bidado, um dos nicks antigos do Freiberg é o melhor jogador quando eu quero. Concorda? Sério mesmo? É, realmente, cara, se. Ele é um excelentíssimo jogador no NiP. Ele era considerado o terceiro player, né, do NiP no início do CSGO, mas depois de um tempo ele virou primeiro, cara, na minha opinião. Freeberg consegue buscar mais um jogador para ele. O Forrest também elimina o Taz na entrada e dessa vez nada feito pela equipe do Virtus Pro, não tinha smoke. O NiP se aproveitou. Neo vem para cima e encontrou uma querer fugindo do duto. Baixa vai tentar buscar o Forrest, mas o Forrest elimina, na verdade o Get Right elimina vindo pelas costas, sobra só agora os Nex. Conta dois jogadores, um no catch e outro embaixo. Forrest tá se escondendo aqui na amarela. Não tem o que fazer os Nex. Vai ser mais um round vencido pelo Ninja de Pijamas.
A não ser que ele consiga meter um Ninja Defuse. Mas é impossível de um Rufus Defuse, na verdade, é impossível o Nip não checar um jogador de cada vez. Forte foi o primeiro aí e conseguiu a eliminação. 12 Virtus Pro, 3 Ninjas Pijamas. Ora, se a história se repetir, o Ninja Pijamas tem muita chance de vencer, né, como eles fizeram contra o Very Games. Quem chegou agora, seja muito bem-vindo. Estamos transmitindo a DreamHack Winter 2014. O campeonato que acontece lá em Jönköping, uma coisa assim, que é o nome da cidade na Suécia. E é o quarto campeonato Major de CSGO. Esse campeonato ainda tem 5 equipes participando. Tem o Virtus Pro, tem o NiP, tem o Natus Vincere, que já está na semifinal também. E duas equipes que ainda tem que jogar a quarta de final. Perdão, tem que jogar o último mapa mais uma vez da quarta de final. Ontem, LDLC e Fnatic se enfrentaram. O LDLC venceu o primeiro mapa, o Fnatic venceu o segundo. Mas no terceiro mapa aconteceu uma coisa inusitada, né? O Fnatic utilizou um pezinho desconhecido até o momento. E esse pezinho deu o que falar, hein? Deu o que falar. No final das contas, os admins decidiram reiniciar a partida do zero, partida que acontece hoje, 1h30 da tarde. Boa metade. Se divirtam, os jogadores estão sendo cordiais aqui. O Nip sabe que ele tem chance de vencer essa partida, ainda mais por mais que esteja difícil o jogo. Virtus Pro tem jogado bem, né? Uma máquina bem, como é que eu não disse? Ah, tá funcionando bem, os jogadores ali não estão se batendo. Cada um tá contribuindo no seu bom site. E vamos ver se consegue ganhar o Pistol Round a equipe de Virtus Pro. Bida, já rolou o rematch? Não, o rematch é hoje 1h30, a não ser que eles tenham mudado de ideia. Aqui fora, a equipe de Virtus Pro vai passando, ao mesmo tempo vai passando também por dentro do rádio. Faz com que o Makele tenha que recuar, lá fora caiu o Pasha sozinho. Snex vai descendo embaixo do Cat, onde está o Forest, pegou o primeiro, vai levar o segundo também, Forest! Consegue duas eliminações para dar grandes chances do Nip nesse round pistol, sozinho agora no Viari, contra quatro jogadores, executado pelo Exist, o jogador Forest, conhecido como o melhor jogador de pistola, né, no início do CSGO, depois ele foi contestado pelo Shox, e agora tem outros jogadores como o Olaf, também que são muito bons de pistola, mas o Forest continua um monstro ainda. Toda vez que o Nip perde esses jogadores no Pistol Round, quando perdia, né, no início eu falava, putz, já era pro Nip. Mas hoje em dia não é tão assim, mas o Forest mostrou que consegue ainda. O cara tá falando que tá travando, não está travando por mim não, cara. Não estou perdendo drop de frames não. Não estou perdendo drop de frames, que se tiver travando é ou aí ou na Twitch mesmo. Mas acredito que não seja na Twitch, deve ser na sua internet. Forest embaixo do Cat agora tentando buscar os jogadores, não consegue levar ninguém. Se de pistola ele fez um estrago, de coach ele fez nada. Cai também o Get Right. Round perigoso, duas armas já recuperadas pelo Virtus Pro, 4 contra 3. Exist fica preso aqui na B1, não sabe pra onde que ele vai. Olha. Round vai ficando complicado, o Virtus Pro vai voltando lá pra fora. Vai rolar um pezinho Cat. Tem 3 jogadores aqui fora, dá pra fazer um pezinho Cat, o Taz vai ser o primeiro a subir. E vai também junto com ele o Biara, que tá com uma coach. Vai ficando complicado a situação do Exist. Existe o Fire, os dois jogadores estão na B1, mas, né, daqui a pouco vai chegar pelo Cat aqui o jogador. O
Exit tá esperto com a subida, vamos ver se ele consegue derrubar o Bialy. Bialy vai encontrar, ele tava de olho no Freeberg, caem dois jogadores ao mesmo tempo. Exit e Vier vão trazendo o round de volta, o Pasha vai subir, é eliminado, e o Taz é a última esperança, também cai. Exit e Freeberg, Exit crescendo, cara, como eu vi esse cara crescer no início do CSGO também, quando ele precisava na NUK contra o Very Games, e mais uma vez cresce pra cima do Virtus Pro. Será que o NiP vira isso? Possível, hein? Possível. Lá vai o time de Virtus Pro. Agora é eco seco dos jogadores. Tá o 5 aqui pelo meiolo. Vai vir pra cima do Freeberg. Já levou o primeiro. Segura o dedo. Levou o segundo. Consegue se escapar dos tiros. Tentando buscar o Bialy. C4 já foi dropado pelo Forge. Pega o terceiro jogador. O Freeberg fazendo... O hold aqui da posição não deixa que os jogadores passem pela metal e desçam duto com a C4. Sobra tudo nas mãos do Taz, que não tem esperança sobre esse round. A ideia dele é de finalizar o Freeberg e nem isso ele consegue. Consegue se esquivar dos tiros o jogador. O pessoal tá comentando que... É, ontem o Fnatic virou a partida, tava perdendo de 2-3, de 3-3 até, e virou a partida. Por que o NiP não pode fazer isso, né? Ontem o Fnatic foi maroto. O NiP hoje vai ganhando, vai se recuperando, né, sem questionamentos. Não teve nada polêmico acontecendo. Tec-tec nas mãos do Get Right, lá... Pela montanha, vai subindo os necks. O Forge tá lá fora também, ajudando o Get Right pelo pardal. Já viu os jogadores agora, um por um. Boa flash pra tirar muita visão do Get Right. E olha a bola que acerta o Bialy pra sair na frente. Virtus Pro mais uma vez. Forge lá pra fora, foi engolido pelos jogadores. Estava muito. Ele tava muito recuado e muito avançado ao mesmo tempo. Ele tava recuado a ponto de não ter visto os jogadores saindo lá de trás. E muito avançado, pro ponto que não podia se esconder depois que já era tarde, que os jogadores já estavam em cima dele. Neo agora de dentro da amarela, escurinho. Amarela que não é mais tão amarela, né? Amarela que era o nome da posição do ponto 6, porque a casinha era amarela. Agora não, agora a casa é azul. E eu ainda não me acostumei a chamar de azul. Então tenta chamar de azul daqui pra frente. Né? Essa casinha aqui. Mas... É difícil, é difícil. Caiu agora os necks pro Freeberg. Mais uma vez a dupla Freeberg existe, trazendo o round de volta. E mais uma vez, 2 kills pro Freeberg, 2 kills pro Exist. Já tá 12-7 o jogo. Já tá muito próximo a situação. Pessoas assistindo por enquanto essa semifinal nesse sábado de 10h45 lá no estúdio da DreamHack, 3 horas pra frente, então são 1h45 lá na Suécia nesse momento. Duas smokes pra tirar a visão do Get Right, mas ele consegue se posicionar pra poder ver através dela. Vai segurar os dedos, será? Não tentou disparar nenhuma bala, enquanto isso já chegou aqui o Virtus Pro. Todo mundo no metrô, sozinho tá o Forte por aqui, tá numa posição muito aberta, mas tem grande chance de evitar o punch. Pegou o primeiro jogador, plantando a C4, só que o Pasha sai de dentro do duto, não deu cover pra ele, o jogador que estava lá no duto foi eliminado do Freeberg rapidamente, e aí vai complicando o NiP nesse round de eco do Virtus Pro. Maquiné marcando as costas, tentando finalizar o Neo, que só vai enchendo o saco, vai segurando o jogador aqui o tempo que puder. E consegue no final eliminá-lo. Cai também o Exist, sozinho o Get Right. Tec-Tec não é a arma ideal para fazer o retake. E não consegue nenhum kill o Get Right. Eco do Virtus Pro vencido por eles. 4 jogadores ainda sobreviveram. Muito complicado esse round agora do NiP. E tudo começou, né, com o Get Right recuado no catch. Se ele tivesse lá fora, quem sabe ele tivesse
conseguido um pouco mais de visão. Só que não, não conseguiram essa visão. Smoke dos Snacks. Não segurou muito bem o catch. Vamos ver se os jogadores fazem o Rush B1. Não, não fizeram o Rush B1. O Snacks fez aquela smoke lá da base Terra. Vamos ver se eu consigo buscar ela no próximo round, cara. Eu tinha esquecido desse fato. Enquanto o Gatlight tá lá fora, agora avançado. Dessa vez vem junto com o Forest. O Nip trabalhar em dupla aqui fora mais uma vez. Que foi onde eles perderam o round passado. Gatlight já foi spotado aqui novamente e foi eliminado o Tec-Tec do Pasha, sendo usado contra o Gatlight. Forest já vai recuando, já foi spotado lá fora, o Freebag tá muito avançado, foi eliminado pelo Biar, tentou utilizar a smoke a seu favor e não deu certo. Maquilei agora vai ser marotado pelo Neo, mas mesmo assim consegue se mexer e eliminar o jogador. Forest dentro do duto, Maquilei vai ajudar agora aqui na B2. Mais uma vez chego aqui pra plantar C4 os jogadores. Abriu a porta. Rola uma smoke, rola duas smokes. Flechas pra entrar também pro bomb. Mas o Forest ficou cego. Ficou. Mais uma flash, não segurou ninguém dessa vez. Ele vai poder buscar aqui os jogadores. Só abriu um pós um pequeninho pixel. Ele não abriu, ficou escondido. Vai aparecer agora embaixo dele o Taz pra eliminá-lo. Sobra só o Exist vivo. Controu o Pasha, pegou o primeiro. Vai levando o Biar, nada feito. Perde o round de pijamas, está sem dinheiro agora na partida. Tudo isso por causa de um round eco vencido pela equipe do Virtus Pro. E agora um round consecutivo. Opa, agora tá travando aqui. Agora tá travando aqui. Tá travando aqui agora. Mas daqui a pouco já volta ao normal a transmissão. É uma questão só de... no momento. Daqui a pouco já volta a imagens. Antes que o pessoal falou que tava travando, não era problema aqui não. Mas agora eu posso ver que tá perdendo frames. Já vamos voltar ao normal. Enquanto isso, o jogo vai rolando. Pistolete forçado do Nip. Maquiadé é o único jogo que comprou uma coisa diferente. Ele comprou uma 12 e tá um pouco recuado, né? Então... não sei se quão efetiva que vai ser essa 12. Já voltou ao normal aqui. Deve ter parado de travar aí, galera. Né, agora, enquanto isso vai indo por aqui na rampa, o Maquiavel tentando dar kill de 12. Acertou dois tiros, o Zex deixou com 4 de HP, mas não consegue finalizá-lo. Vai finalizando outro jogador, não consegue pegar ninguém. Mas aí parece que o Gatlight vem de dentro da B2. Pega o meu jogador, vai tentar buscar mais um. Rola uma flash pra ele avançar, não cegou ninguém. E agora consegue mesmo assim finalizar o Taz. Freebag dentro do bomb. Tudo nas mãos dele. Enquanto isso, os jogadores do Virtus Pro já podem recuar em direção ao B1. Ou não. Viram que é o Freebag? Freebag, a posicionamento dele é B1 normalmente. Então vai vindo em direção ao B2. Ele que vai conseguir pegar o primeiro jogador. Vai pegar o segundo também, nem dá bom. Mas não! 4 de vida, os Nex garante o round na Molotov jogada. Mas... um segundo, se desse um segundo pro Freebag, ele conseguiria ter acertado o jogador e ganharia, mas não, cara. Galera, quem estiver travando agora não é o problema aqui, como eu falei antes, deu uma oscilada na internet, mas já tá normal. Aqui, a smoke do Snacks. Ih, Snacks, tá ruim hoje, hein? Completamente torta teu smoke, meu filho. Vai cegar quem, cara? Tira a visão de quem? Ninguém. Gatlight avançado lá fora. Maquiré junto dele com o scout. Mudou aqui a forma de jogar o Nip. Pra esse último round. Tá em cima da montanha tentando eliminar o Maquiré. E ele vai resolver recuar. Viu como tem uma scout por ali. Tá com medo. Enquanto isso, o Forest sozinho de Eagle na rampa. Tentando encontrar ajuda vacilando. Encontrou o Pasha de lado, mas não consegue acertar o HS. Enquanto isso, aquele embaixo do Cat já deixa o Neo um pouquinho lesionado.
E consegue recuar. Pegar uma posição de segurança. Vai ter que voltar um pouquinho mais. Enquanto o Vitus Pro vai gastar mais smoke e vai descer no B2. B2 a gente só tá um forte. Só tem o forte, vai chegar um jogador pra ajudar ele. Quem que vai chegar pra ajudar ele? O Freeberg? Cadê o Freeberg? Esse aqui. O Freeberg chegou pra ajudar ele, enquanto o Gatvet já caiu. O forte já foi spotado pelo Taz. Mesmo assim, conseguiu mais um Freeberg! Terceiro kill dele! E agora, o Snacks vivo, tentando fazer milagre. O Nip vai se segurando nesse último, nesse possível último round, mas não tem como. Não tem como! O Snacks garantir esse round. Já vai recuando, vai guardar sua arma para brigar pelo próximo. Semifinal do DreamHack Winter 2014. Nip e o Freeberg tentando trazer de volta a partida. 26 frags, enquanto seu companheiro mais próximo, Forest, 14 apenas, 13 não existe, 9 no Maquerê e 9 no Getright. Precisa melhorar o Getright para salvar o Nip. Enquanto isso, Virtus Pro, Bialy vai jogando bem, 22 frags para ele, 20 no Pasha. O Snacks, deixa eu ver se vai jogar Smoke, não. Dessa vez não vai jogar Smoke. O Snacks não, tá meio torto hoje, mas mesmo assim tá matando, 14 no Nel e 13 no Tass. Forçado do Virtus Pro, mais uma vez. Tentando acabar a partida o mais cedo possível. Maquiavel exporta os jogadores na passagem. Enquanto o Vic bugou, já arma de novo. Já vou desbugar a arma, galera. Se tiver um intervalo. Maquiavel já conseguiu buscar o primeiro jogador. Lá a passagem fora. Tem visão, Gatchulite, para ver que os jogadores não vão passar. E, ou melhor, recua o Gatchulite, né? Bangou agora, fica cego com seu próprio flash. E vai entrar B1. A equipe do VP. Pasha já tá com essa parte do bombe dominada e o Getright tá de lado pra ele. Um passo à frente do Pasha, ele podia ter visto o Getright, mas não. Resolve recuar. Bialy traz C4 em direção ao B2. Dentro do Freeberg é o cara mais próximo da ação ou não? Tem mais um. Não, acho que é o Freeberg mesmo. Flash agora aqui na B2. Tentando buscar os kills. Linda baba, segundo Neo. Vai tentando salvar. O Bialy vai tentar plantar C4. Já que foi forçado, a equipe do Vitor precisava desse plant para poder ter alguma chance de comprar no próximo round. Não conseguiu. Pasha agora é o último jogador vivo. Vai tentar guardar seu WP. Sozinho, Pasha contra quatro jogadores. Nada feito. Vai ficar sem comprar esse round de Virtus Pro. Chance do Nip fazer o décimo round ou não, né? No último eco do Virtus Pro, eles venceram o round. Então vamos ver o que vai ser. Vai de novo aqui do Virtus Pro se posicionando para esse round. E o Pasha vai ter desligado a AWP fora. Tentar buscar o Kipson do Getright. Gasta uma HE. Vai usando esse posicionamento. Essa posição que é chamada de Getright. Essa posição ele utiliza muito. E cara, eu não consigo utilizar essa posição como ele tão bem, cara. Nunca consigo fazer um kill. É, um kill até vai, mas mais do que como faz o Getright nessa posição, eu nunca consegui fazer. Já recua pro Element. Pede ajuda de quem lá fora? Ninguém. Tá só no Element. Então abre o precedente de algum jogador passando o walk lá fora. Querer enquanto isso na rampa. Tem que ficar ligado, tem uma AWP que tá vindo pescar ele. O Pasha vai abrindo o pixel. Já passou na mira do Maquelê, voltou para cima dela. E agora vai ter uma chance de levar o Forest, nada feito. E levou ele foi o Bialy. Quase foi eliminado o Maquelê, consegue fugir e vai correndo. Piara tenta um varado, acho que esse varado não funciona mais hoje em dia. Enquanto o Pasha encontrou agora, sim, o um tiro para cima do Maquelê. Consegue a eliminação, vai vindo pro bom site B. A equipe do Virtus Pro vai tentar plantar C4 que o Biara tá sem smoke para gastar. É difícil plantar C4, mas não tem ninguém do Nip prestes para pronto para tirar esse plant. Então entregou o plant presente para garantir um after plant com facilidade. E consegue exatamente isso. O Bialy consegue dar uma linda bala pra cima do Exist, mas não é o suficiente para a equipe do Virtus Pro.
Cara, não tá travando nada aqui, cara. Não tô perdendo frame na transmissão e também não tô travando aqui pra mim pro GoTV. Pelo menos eu não percebi nenhuma travada de GoTV, não. Eu vi que tô vendo que tem bastante gente reclamando, mas honestamente não é nada da minha parte. Só pode ser parte da Twitch ou de vocês mesmo, eu acho. A GoTV pode dar uma lagada de vez em quando. Mas tá sendo mínimo esse travado. Ah, tá travando assim um pouquinho, agora eu te ver. Mas é mínimo as travadinhas. Forte, enquanto isso, vai melhorando o meio smoke. Pega dos jogadores que eu vim pra cima dele. O Roger ficando muito bom pro Ninja dos Pijamas. Tinha conseguido 3 eliminações, estão 5 jogadores vivos ainda nesse momento. Catright que pegou uma delas, tá aqui na B2. O Forest já foi em direção ao Cat. É isso aí. Vocês estão falando que estão travando. É o quê? A Steam tá parando e fica aquela rodinha no meio da tela, né? Rodando da Twitch. Ou ele tá travando mesmo na transmissão de lag? Eu acho que não, cara. Eu acho que só se for a rodinha da Twitch, é o problema ou é com vocês ou é com a Twitch, cara. Deve ter muita gente com uma rota ruim hoje. Vai entrando rapidamente aqui na B1. O Snacks parece que tá querendo fazer isso, mas agora não. Desacelera um pouco o passo. Aquilo lá fora vai ficar. Vai pegar sua visão. E se ele tirasse, ele teria determinado o primeiro jogador. Catright avançado matou o primeiro, mas não. Não entendeu que era round echo, né? Round echo ele não quer ficar avançado nesse posicionamento. Forrest agora tentando buscar o jogador Virtus Pro. Vamos fazendo no meio da smoke mais uma vez. Pegou o primeiro e o segundo. A C4 tá caindo, caiu junto com ele também. Enquanto os Nexus já desceu B2. Fechado pelo FreeBR. Sobra agora só o Bialy. E acaba sendo eliminado pelo Makelele. Interessante que o que aconteceu, né? Nesse posicionamento aqui onde tava o Forest marcando. No round anterior, né, no round armado do Virtus Pro, a gente só viu todo mundo saindo do meio da smoke. Né? Tava aqui essa região smokada. E tava todo mundo saindo do meio da smoke. Mas nesse round a gente viu uma coisa diferente. O Forest tinha jogado uma Molotov aqui. E o Virtus Pro jogou uma smoke. Eu acho que ele tinha jogado a smoke pra passar por cima da Molotov. Ou quem sabe pra tirar a própria Molotov. E por isso que eles foram saindo de dentro um por um. E aí por isso que não deu certo. Deve ter sido a mesma coisa que aconteceu no round anterior. Pelo menos eu imagino, né? É muito complicado sair dessa região smokado. Aquele lá fora vai enfrentar o Pasha na WP. Você tá esperto quanto a isso, encontrou o Pasha, os dois jogadores erraram o tiro. Segunda chance pros dois, nada feito. Daram o Pedro Maquilê agora vai ficar preso dentro do galpão. Tá com medo de sair dessa região também. Porque tinha um jogador lá fora cravado nele. E achou! Achou o Pasha, que estava em cima da montanha, resolveu descer e ele foi spotado no meio de uma smoke. As smokes de CSGO não são essas mesmas, né, galera? Porque no início do jogo ela era muito mais volumosa, era muito maior, muito mais roubada do que hoje em dia. Elas diminuíram bastante a smoke aqui no CSGO. Existe agora cravado, vai vir o Neo na mira dele, eliminado o Neo nesse instante. Vai chegando o Ninja de Pijamas. Tá 15 a 12 já nesse momento. Encontrou agora o Freeberg, tentando finalizar ele. Nada feito, sobra só o Bialy. Não consegue garantir o round. A equipe do Virtus Pro vai perdendo mais uma vez. Vai para um forçado ou será que vai fazer eco pro último? Deve forçar, cara. Deve forçar. Tem bastante dinheiro para comprar exatamente. Vão comprando. O jogador, estou torcendo para os Nexus fazer smoke dele, cara. Quero fazer smoke dele para a gente seguir ela. Vamos ver. Não tá se preparando para fazer ela, não. Enquanto isso, quer fazer smoke é o Exist para segurar a B1, na verdade, é Molotov. Enquanto travando de novo, estão travando de novo, estamos travando de novo, lag. Tá lagando agora sim, agora.
Concordo com vocês que pode estar travando bastante pra vocês. Daqui a pouco volta ao normal. É coisa de horário, cara. Sábado, todo mundo tá entrando na internet nesse horário. E aí a minha internet começa a oscilar, velho. Vou tentar dar uma olhadinha com relação a isso. É, não tem nada que eu possa fazer, galera, por enquanto é questão da internet brasileira mesmo de ser ruim. Enquanto o GetRot vai vir pra dar cara, tentando buscar os jogadores lá fora, nada feito, não encontrou ninguém. Vai chegar todo mundo pra ST, então não tá com a mira na posição certa, mesmo assim conseguiu pegar o primeiro jogador, acabou caindo logo em seguida. Passa no metrô, o jogador do Vitus pro momento que a internet já voltou ao normal. Já não está mais travando. Biário, Neo, agora o Neo entrou dentro do metrô, do duto, na verdade, deixa só o Biário vivo, não tem muito o que fazer, contra quatro jogadores, vai tentar plantar C4, opa, pegou o Freeberg, tá vindo pra cima, tentando buscar mais um jogador, tem tempo, né, de plantar a bomba, mas o tempo vai acabando, e foi acabado pelo Forte, 15 Virtus Pro, 14 Ninjas Pijamas, tá chegando a equipe do NIP, é um round que separa as duas equipes, foi virado na partida 13-2, chegou o 14º ponto, o Virtus Pro, há muitos rounds, tá quanto, cara? Tava 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 rounds consecutivos do NIP, tava 15-7 a partida, e o NIP tá trazendo o jogo de volta, é o último round do tempo regular da partida, primeiro mapa da semifinal. Molotovs arremessadas. Vai vir as smokes de novo. Flash do Pasha pra fazer passagem. Enquanto o GetRight vai se posicionando lá pra fora. Smoke. 31 frags no Freeberg. Com certeza. O cara que eu mais falei aqui, ele e o Forest, cara. Estão jogando muito bem os dois jogadores. Estão tentando salvar o NIP. GetRight pegou primeiro. Trocou de arma. CZ, essa posição é muito roubada. Botou mais um. Mas aí acaba caindo logo em seguida pro Taz. Mas já fez seu papel. Pegou dois kills. Freeberg agora vai tentar buscar no duto. Neo vai avançando. Olhando pro lado errado. Eliminado. Taz chega no bomb. Vai querer plantar C4. Errou. Posição de plant direito. Melhor. Acho que não quis plantar mesmo, né? Nesse momento, pra dentro de um site, o Pasha vai entrando em direção à rampa. Encontrou com o Forge, que tomou uma só. E agora só o Taz vivo. Eliminado pelo Freeberg. Traz de volta o Ninja de Pijamas. Como eu tinha mencionado, galera. Como eu tinha mencionado, o jogo só acaba quando termina. 15 a 15 na partida agora. 33 saídas do Freeberg, 26 do Forest. Os heróis do NIP por enquanto. Enquanto o Biari, mesmo com 26 frags, não tem. Não conseguiu finalizar a partida. 21 pro Snex, 21 pro Pasha, 15 pro Taz, 14 pro Neo. 16 frags GetRight, 17 pro Exist, 13 no Makelele. Tá complicado. E agora, cara? Bom, pra quem não conhece as regras de tempo de acréscimo, galera, é o seguinte. A partida que vai começar agora com todos os jogadores com 10 mil dólares, eu acredito. Então todo mundo vai ter 10 mil dólares para gastar. Vão acontecer 3 rounds. E depois desses 3 rounds a partida vira, né? Vira, inverte o lado. O NIP vai começar de CT. E daqui a 3 rounds ele vai virar para TR. A equipe que conseguir 4 rounds no total vence. Se empatar 3 a 3, a gente vai para mais um tempo de acréscimo. Recomeça, né, todo mundo com 10 mil. E vai de novo. Então, se o jogo normal é melhor de 30 rounds, né? Que são, você pode fazer até 30. MD30, que significa se você faz mais do que 15, você ganha. Esse é o jogo normal. No overtime normal, no overtime comum, é MD6, que é que se faz 3 rounds. Quem fizer mais que 3 rounds consegue ganhar o jogo. 347 mil pessoas assistindo CSGO. Ano passado, acho que durante a final bateu o recorde com cento e poucas mil pessoas. Acho que foi cento e poucas mil pessoas assistindo.
há um ano atrás, durante a última DreamHack. Exatamente, a Dortmund com 10 mil. Gastaram dinheiro já os jogadores, 15 a 15. Good luck, have fun. É preferido pelos jogadores dos dois lados. Enquanto o Neo tá brincando aqui, achei que ia preparar a smoke, só que não. Freebag, marcando a B1. Existe junto com ele. Foram responsáveis por ter segurado muitos rounds importantes com Ninja de Pijamas. Forte na rampa, marotado. E uma querida lá fora de MP. Mudou um pouquinho de novo o Nip. Durante o jogo eles mudaram bastante a forma de jogar, cara. Tem sido bastante imprevisível de CT. Catwright vai marcando lá fora. Enquanto isso, o Tsupro vai se preparando para passar. Vai rolando as smokes. Catwright consegue eliminar o primeiro jogador por dentro do metrô. E agora entra pra cima do Forte. Tá se movimentando. Tá fora de posição o Forte, mas assim conseguiu levar o primeiro. Acaba caindo logo em seguida. Bialy, Nel e o Taz ainda. Smoke no vidro para poder descer para plantar C4. O Taz tá chegando ela com ele. Eles ficam cegos. Catwright vai abrir a porta, encontrou o jogador fugindo, vai dando dano, mas o Taz não para de plantar C4 de forma alguma. Consegue o punch, mas a que custo? É eliminado dois jogadores do Virtus Pro, sobra agora sozinho o Bialy. Olha a bala que se entrou no Freebag! 1x1 contra o Exist. O Exist não para estar refusando, mas ele acerta um tiro raro agora pra cima do Bialy e garante o round de punhas de pijamas. 16 a 15 no primeiro mapa da semifinal da DreamHack Winter 2014, galera. Hoje o dia promete, só tem jogão hoje pra acontecer. Próxima partida, às 13h30, vai começar, 13h30, 1h30 da tarde, tem mais jogo. Vai rolar aqui o jogo entre LDLC e Virtus Pro, na verdade o terceiro mapa, Virtus Pro, LDLC e Fnatic, o terceiro mapa entre eles vai ter que ser rejogado hoje, devido a problemas no jogo de ontem. Agora tá dando uma travadinha tensa na GoTV mesmo, galera, não é nem na minha internet, nem na internet de vocês, olha o ping da GoTV. Aumentando, mas não tô perdendo frame. GoTV que foi colocado no Brasil, né? Colocaram servidores de GoTV no Brasil. A gente tem acompanhado a maior parte do campeonato com pouco lag. Porém, quando vai chegando em número alto de visualização, né, começa a ficar complicado. Foi uma hora antecipada o jogo, então vai ser meio dia e meia. Beleza, valeu pelo toque. Mas que tá travando bastante agora. A conexão aqui agora. Voltou a travar a partida. Meu Deus, não podemos ter esse sacrilégio, cara. Esse jogo travar. Mas já voltou normal, beleza. Delícia, delícia. Então vem agora o Gatwright tentando impedir o punch. Rola uma flash pra plantar C4. Vai conseguindo fazer esse punch, o Taz. É efetuado. Punch da C4, cai o primeiro jogador do Nip, o segundo, Freebag é o segundo a cair, cai o terceiro, vai vencendo o round, o Virtus Pro, os 5 jogadores terminaram vivos, Ninjas e Pijamas, 16, Virtus Pro também 16, round importantíssimo, já que no jogo, né, foram 12 rounds vencidos pelas duas equipes pelo lado de CT, apenas um round vencido pelo lado de TR, não, melhor, 3 rounds vencidos pelo lado de TR, no overtime com um round, cara, é muita coisa, como se tivesse feito 5 no lado regular. Os mods, fiquem de olho, o pessoal que tá dando spoiler no chat aí, por favor.
Tá complicada a situação. Get Fresh barotado no metrô. Exist e Freeback na B1, Forte. Aqui dentro da B2. Mas que ele vai marcando fora. Olha a posição do Get Right. Olha a posição do Get Right. E o Biari olhou. O Biari olhou a posição dele. Conseguiu derrubar o jogador no pulo. Não entendeu nada. Enquanto o Forest pega duas eliminações. Derrubou o Taz e o Biari por aqui. C4 está com os Snacks. Está vindo em direção do duto. O Neo tá aqui na B2. Encontrou o Forest de costas. Consegue a eliminação. Ai, cara, de novo a CZ sendo roubada. Enquanto o Snacks vai tentando botar C4. Consegue efetuar o punch, mas fica sozinho agora. Vai fazer uma flash para fugir. Vai se movimentar, consegue entrar dentro do metrô. Leva ainda o Exist da fuga. Sozinho aquele ali agora contra os Snacks. Vai se posicionando aqui no duto. Vai complicando demais esse Maquilê. Clicou na C4. Vai aparecendo os Nex pra cima dele. Tá atrás do bombe. Não deu a cara. Maquilê não vai entender nada por encontrar os Nex. Que garante o round pro Virtus Pro. É 17 a 16. Vence o overtime. Primeiro half do overtime. A equipe do Virtus Pro. Que tá com grande vantagem de finalizar a partida agora. Depois de ter. É, acho que agora a vantagem é ainda maior, né? Do que no, foi no tempo regular. Vantagem ainda maior, na minha opinião. Bom. A gente vai esperando aqui. De novo, travando a internet, cara. Chato isso, dando essas osciladas hoje. O pessoal tá falando que é por causa que eu tô de Wi-Fi, mas não, cara. Eu testei. Eu usei bastante tempo a internet a cabo aqui em casa. Ficava lá na sala, na cozinha, usando o meu notebook. Só que. Não fez diferença. Honestamente. Tinha também aquelas osciladas de sinal, como tá tendo agora. E é uma coisa que acontece nesses momentos que tem muita gente entrando, o provedor de internet fica sobrecarregado, e aí dá essas osciladas, ou qualquer outro problema, cara. Então, aqui em Florianópolis, eu acho que eu tô com a melhor internet possível. 15 mega download, 15 mega upload, mas ainda acontece esses problemas. A gente não tem. Não tenho internet completamente. Como é que eu me disse? Esqueci agora a palavra certa. Dedicado, dedicado. Então, 17 a 16, Virtus Pro agora de CT. O NiP tem que vencer esse round. Senão, o Virtus Pro chega no match point com 3, com mais 2 de vantagem ainda para eles. Vamos ver. Vai vindo o Get Right pro miolo. Os outros quatro jogadores do grupo vão vindo lá por fora. Prepara a smoke que existe. Vamos ver onde é que ela vai cair. Tira a visão desse lado do galpão. Uma segunda smoke. Tira a visão inteira pra passagem do NiP. E lá vão eles. Passa a rente a smoke que existe. Encontrou o Zex. Encontrou um pixel no meio da smoke. Achou uma brecha. Onde que tá essa brecha? Achou uma brecha agora. Nossa, ficou gigante a brecha do a Smoke Exist, não ficou legal. Vai passando aqui os jogadores em direção a B2. 4 contra 4 no momento. E agora sozinho, Neo tentando pedir o plant. Plantada C4. Busca um kill aqui o Taz. 3 contra 3, o round tá ficando delicado, se usando níveis de pijamas. Mas olha onde tá o Get Right. Costinha.
Brilha nas mãos coxinha. Não precisa, clica nesse C4. Tá defusando. Não, parou de defusar aqui. O jogador do Vitus Pro vai tentando vir pra cima. Fecha a porta na cara dele. Sozinho, o Pasha não sabe o que fazer. Eliminado! 17-17. Partida empatada. Se vence esse round, agora o Luiz Pijamas vai colocar o Vitus Pro num round muito forçado pelo próximo. Vai deixar a situação dos poloneses muito ruim. Vamos ver. Poloneses que utilizam 4 M4A1. O único jogador que usa M4A4 na equipe é o Taz. Né? Diferente do Nip. O Nip é uma das únicas equipes que eu vejo que está utilizando bastante M4A4. É a única equipe que eu vi. Vem esse smoke de novo. O Snex vai buscar o pixelzinho nele. Encontrou aqui uma brecha. Vai vir pra cima do Forte. Do Freeberg, na verdade. Foi pra cima do Freeberg. E o Freeberg dessa vez conseguiu a eliminação. Antigamente no NiP tinha o Freeberg, o Forest e o FreeFlying. Três jogadores que começavam com o nome F. Então às vezes eu li o F e falava o nome errado do Forest e do FreeFlying várias vezes. E agora pelo menos são só dois, né? Pelo menos é só o Forest e o Freeberg que eu posso me confundir. Não tem mais o FreeFlying junto. Forest que vem avançando, buscou a eliminação por cima do Neo. O NiP vai vencer no round. Sozinho o Taz contra quatro jogadores. A galera pode esmanchar o sorriso, porque o NiP tá quase lá. Tá quase com a vitória do mapa. Só precisa de mais um round. Vai garantindo pelo menos que não perde nesse tempo de OT. Vai poder jogar de novo o NiP de CT. Mesmo que perca o próximo round. Enquanto o Taz já desistiu. Exatamente. O Virtus Pro desiste do round. Vai ter mais chance. Mais uma chance do Virtus Pro de finalizar o mapa. Mas dessa vez, quem chegou no match point é o NiP. Taz consegue guardar essa coach. Jogadores não imaginavam que iria querer recuar. Mas era o que precisava. Olha o dinheiro do Virtus Pro. O Taz com a coach guardada, ele conseguiu dropar uma Famas. O Pasha forçou uma scout sem colete. Jogadores aqui de CZ colete 2, né, os Nex e o Neo. E o Biari buscou a Famas no chão. Vamos ver se consegue fazer alguma coisa o Virtus Pro nesse round. Enquanto... Que smoke é essa, Maquilê? Smoke pra tirar a visão aqui. Olha, Smoke tira a visão do cat reto. É pra fazer rush o Nip. Nip vai vindo pra cima aqui. Vai chegando demais o Taz. Tá na posição de seu nome. Vai pegar o primeiro jogador. Cala cair logo em seguida. Cai a casa do Nip. Sozinho o Freeberg. Já buscou mais um. Dois kills pra ele rapidamente. É um contra quatro. Já virou um x2. Vai virar um x1? Não. Vai virar 2x0. Ou seja, Virtus Pro garante o rush na B1. 18-18, jogo empatado. Teremos mais uma vez um tempo de overtime. Teremos mais uma chance para as duas equipes agora conseguir chegar ao match point. 18-18, temos aqui um minutinho e meio para as equipes, né, poderem discutir o próximo tempo de overtime. E mais uma vez repetido aquela história. É, agora o NiP começa de TR e o Virtus Pro começa de CT. 10 mil dólares para cada jogador. 3 rounds, inverte os lados. Quem fizer 4 rounds primeiro ganha. Então a partida pode terminar com 22 para alguma equipe. E outro time pode ficar até com 18, 19 ou 20. Freeberg vai aproveitando a partida e fazer frag. 39 é o top frag da partida, seguido pelo Forest, logo depois o Bialy com 30. 27 dos Nex, 23 no Pasha, 21 no Exist, 20 no Neo, 19 no Taz, 18 no Get Right e 17 no Makelele. Interessante a Smoke, né, que eu mencionei aquela hora. Eu não consigo mexer direito, mas essa smoke ela bloqueia a visão do cara que estiver exatamente nesse canto. Não acho que seja um canto muito interessante para um rush, né? Acho que se uma smoke tivesse caído mais ou menos para cá, né, que é a região chamada de Taz, acho que seria um pouco melhor. Porque
esse ponto aqui, fica muita gente. Já dá tempo do cara chegar até aqui nesse momento. O Taz não. O Taz, ele, dessa vez, ele veio até em cima da amarela pra conseguir garantir o round pra sua equipe. Então vamos nessa para mais um tempo de overtime. Vitus Pro gasta bastante grana, tem Tec-Tec, o Pasha, tem a WP, o Snacks. Enquanto o Nip vai fazendo um pezinho pra ir fora rápido. Vai indo lá fora pela montanha forte, subiu o mais rápido possível e encontrou de frente com um Snacks que já estava cravado a mira nele. Resolve recuar o forte agora lá por fora, enquanto o Pasha chegou ao Pardal, mas já foi alvejado, já foi... Almejado. Esqueci. Precisa me corrigir ontem que eu falei a palavra errada, mas. Eu sou muito burro. Enquanto isso, o Fubeg vai passando fora. Jogador malotado aqui é o Pasha. Olha a visão dele, consegue eliminar o Existe na passagem. 4 contra 4 no momento. Get Right entrou B1. Get Right vai fazendo um estrago. O time dele pode subir pra cá. Vai querer fazer isso mesmo. Uma que ele busca mais um. Vai entrar no duto agora, jogadores. Vai subindo pro bomb site. Tá vindo nas costas. Vai encontrar de frente com o Maquilele. A C4 tá dropada. Tá nas costas do Maquilele ainda. Aqui na região do duto, né? No freebag, na verdade. Aqui na região do duto. Mas se tivesse feito um bom round ali, o jogo CT, quem sabe, pudesse ser vencido. Nel fica preso aqui no meio do smoke. Às vezes é complicado sair dessa região quando tá smokada. E foi o caso agora pro jogador do Virtus Pro. 19 ninjas de pijamas, mais um round de TR pra eles, cara. Mais um round de teste de TR pra eles. Pita, você tá fazendo a parada de PV pela GoTV e ouvir pelo TeamSpeak? O Bonnie Graff tá perguntando. Bonnie, infelizmente não, cara. Infelizmente a gente não tá conseguindo fazer isso porque o teste... As duas vezes que eu fiz isso, os testes foram derrubados. Então a gente... Pra evitar problema com o TeamSpeak... A gente fica de boa. Bom. 5 AK-47 nos jogadores do Ninja de Pijamas. Não quiseram trocar para dar o peso. E 4 Colts M4A1 e 1 M4A4 pelo Virtus Pro. Tá, se esconde dentro do metrô falso. Round já ficando complicado. O Virtus Pro não pode perder esse. Não vai ter que fazer aquele forçado como fez no primeiro tempo de overtime. Enquanto a internet tá travando muito de novo pra vocês. Peço mais uma vez desculpas, mas não é... Não é nada que esteja no meu controle. Tá, você vai tentar impedir o plant. Aqui ele tá em boa posição pra portar C4. Consegue... efetuar esse mesmo e o Nip tá na vantagem. 4 contra 3, 4 contra 2. Sozinho o Biari não conseguiu pegar nada. Sabre vai conseguindo mais uma vez o Nip fazer 2 rounds. Mais uma vez a equipe terrorista com 2 rounds. Se no tempo regular da partida, né, os terroristas só fizeram 3 rounds, já de overtime, conseguiram 2 rounds, pelo menos toda vez, cara. 20 a 18 ninjas de pijamas a 2 pontos da vitória. Roger. 377 mil pessoas acompanhando agora. Primeira partida da semifinal, Virtus Pro e ninjas de pijamas. Prepara smoke free bag. Vai jogando as coisas do Nip pra passagem fora. Tá dando muito trabalho pro Virtus Pro passagem fora do Nip, cara. Enquanto os Snacks tenta acertar os jogadores passando, não conseguiu encontrar nenhum pixel pra buscar eles. Quase que o free bag encontrou o Snacks cego, mas o próprio free bag ficou cego. Ele que agora fez uma boa flash e o Snacks se movimentou melhor ainda pra fugir dela. Tudo bem, marotado agora na amarela aqui de fora. Conseguiu buscar o primeiro jogador. Vai tentando levar os outros. E agora pode recuar pro metrô.
deixando o jogo tudo igual, 4 contra 4. Sabe que os jogadores do Virtus Pro não têm armas fortes. Estão com armas, secundárias, assim. Secundárias mesmo, por se falar, é o pistola, mas digo, uma arma que não é a ideal. Por exemplo, a Famas do Neo, procurando o Forest, eliminado, sobressalto e ar vivo por parte dos CTs, não vai conseguir garantir nenhum round de CT Virtus Pro e acaba com uma baleta do Forest pra cima do Bialy. 36 frags do Forest, o Friberg já chegou numa bomba de 40 frags, 43, cara. 43 frags aqui no Freiberg, 36 no Forest, 30 nos Next, 30 no Bialy. Claro que teve vários rounds, então dá para a equipe fazer, pro jogador fazer muito ponto. Ah, mesmo assim, cara, 43 frags, cara, comparado com os outros jogadores, é muito. 20 no Makelele, 20 Get Right e 22 Exist. Quase o dobro. Depois de quantos rounds, cara? 39 rounds. Depois de 39 rounds, o Freeback tem quase o dobro do que o Exist. Ele tem o dobro do Makelele, tem o dobro do Get Right. Tem os dois, botou tanto quanto os dois juntos, com qualquer combinação de dois ali desses três, cara. Isso é muito tenso. Tô querendo que acabe esse jogo logo aqui pra gente poder, pra poder tentar mexer alguma coisa na internet, pra ver se a gente consegue resolver. Pra poder ligar pra operadora, talvez. Pra ver qual que é o problema. Enquanto eu estiver assistindo aqui já o segundo overtime da partida, a primeira semifinal da DreamHack Winter 2014. Se você chegou agora, seja muito bem-vindo. Se essa é a sua primeira vez, eu sou o Bida. Essa é a primeira vez. Eu sou o Vida, estamos aqui na twitch.tv/bidado, acompanhando os jogos do cenário internacional, dos melhores times de CSGO do mundo. Match point no momento. Nips só precisa de um round de CT para garantir essa partida. E agora provavelmente o Virtus Pro vai perder, cara. Agora, eu botava bastante fé antes, quando, né, podia fazer. Precisava fazer dois rounds de TR. Mas em três rounds, não fazer nenhum ponto de CT o Nip na Nuke é um pouco estranho. Mas, quem sabe? Vamos ver a smoke do Tass, pra onde que vê que ela, onde ela vai cair. É uma variação daquela smoke feita pela Ninja Pijamas. A dele é um pouco mais pro canto direito, para evitar aquela visão que o Snex tinha. E olha, ia pro Pasha achar uma festa na smoke, só que veio o Get Right dentro do metrô para pegar o primeiro. Só que o Get Right ficou ganancioso, tentou buscar mais um. Quem conseguiu pegar o segundo foi o Friberg. Foi o Freiberg. 3 contra 3 no momento. Nip está no match point. Triplo match point pro Ninja Pijamas. O quarto match point deles da partida. Enquanto o Virtus Pro teve. Foram 8 match points. Banga entra no bombsite que os Snacks. Plantada C4. Agora a vantagem já vira pro Virtus Pro. Nip tá vindo pra cima aqui na rampa com o Forest, tentando buscar o Neo, que vai fazer toda a sua fuga, vai encontrar o Forest e pega a eliminação. Vai pintando então o primeiro pontinho do Virtus Pro. A não ser que o Friberg possa ser diferente. Já conseguiu mais um kill nesse round. São dois em total pra ele. Vai clicar na C4, vai escutar o primeiro jogador no vidro. O sabe que o segundo tá na rampa. Não tem o que fazer. Pouquíssimo HP pro Friberg. Não o suficiente pro Ninja dos Pijamas. 21 a 19 no momento. Parece que parou de travar de novo a internet. Depois eu dou uma olhada. Na hora que tiver um tempo, eu vou dar uma olhadinha se tá tudo certo com os cabos.
Aí voltou a travar, só porque eu falei que parou. Horário de pico no sábado, pelo jeito. Pasha conseguiu buscar o primeiro jogador. Vantagem pro Virtus Pro mais um round. E se vencer esse round, o Virtus Pro vai deixar o Nip na situação que o Nip deixou o Virtus Pro no round passado. No overtime passado, cara. Vai deixar eles no eco. Vai deixar eles no forçado e vai poder empatar a partida. Agora as chances do Virtus Pro já são muito maiores do que a um round passado. Forte aqui na B2, marotado, mas não vem nesse posicionamento. Vai chamar a ajuda do Gatwatch que tá no duto. O Gatwatch tem que dar uma olhadinha pra ele, pra olhar em cima do Forte. Não pode deixar o jogador vir por aqui. E vai olhar. Olha, vai pegar o Biali. Não. Agora o Forte vai vir buscar o Tass. Consegue essa eliminação. O Gatwatch também busca um. Só cai dois jogadores do Nip ao mesmo instante. Não chega no bomb. Vai ter que plantar C4 agora, aproveitando que tem uma smoke, que é a única smoke que tem Virtus Pro. C4 plantado, o Freeberg vai vindo pela rampa. Gatwatch vai vindo pelo duto. Spotando o Freeberg. Também spotou o jogo dentro do bomb. Boa flash. Segura demais o Neo. O Gatwatch pira pra cima dele. Consegue finalizar no final das contas. Mas o Pasha já foi spotado. Freeberg contra Pasha. Freeberg contra Pasha. Pasha! Pasha! Ele garante com seus bíceps o round pro Virtus Pro. E agora quem tá com... que tá apertado de dinheiro é o Ninja de Pijamas. Vão forçando todas as pistolas. E galera, agora eu vou ter que virar minha boca pro lado. Agora a chance do Virtus Pro ganhar tá muito grande. Vida Fanatic desistiu do jogo contra o LDLC. O oficial da DreamHack acabou de dizer isso. Então o Fanatic se achou injustiçado. Ou, né, achou que o pessoal da DreamHack foi muito bonzinho com eles, que não merece fazer isso pro LDLC. Sei, acho que se for a segunda, foi uma boa ação do Fnatic, cara, porque o jogo tá perdido pra eles. Engraçado que na SWC não tem essa travação toda, cara. Não sei o que aconteceu dessa vez. Que tá travando, cara. Quem sabe pode ser até ataque a minha operadora. Não sei. Gaê. No Maquina ali. Vai vir pra cima dele e consegue a eliminação Ubiari. Já abre espaço enquanto o Curso acabou de se juntar ao nosso time. Valeu, Curso. Seja bem-vindo, cara. Existe eliminado agora pelo Taz. Neo vai tentando buscar o kill pra cima do Gatwright. Vai cair no jogador dos Pro. Fica sozinho, Neo. HE vai ser fatal. Caiu o time inteiro dos Virtus Pro no round forçado do Nip. E finalmente, o Ninja Pijamas consegue finalizar a partida 22-20. Resultado final. Fantástico a virada do Nip, conseguiram batalhar, cara, várias vezes no primeiro no tempo regular, primeiro half da partida foi 12-3 pro Virtus Pro. O Nip trouxe de volta, fez 12-3 também no segundo half. Aí no primeiro overtime, o Virtus Pro fez dois rounds de TR, o Nip conseguiu empatar a partida. E nesse segundo overtime, 3 rounds de TR foi suficiente pro Nip ganhar o jogo. Parabéns, equipe do Ninja de Pijamas, que vence o primeiro mapa, o seu mapa de escolha. E agora a gente vai enfrentar o Virtus Pro no mapa de escolha do próprio Virtus Pro. Que é... deixa eu descobrir.